Salve, salve, galerinha, beleza? Tudo bem com vocês? Maponce aqui na área, mano, chegando para trazer mais vídeo para vocês de mobilador, mano. E hoje eu vou estar testando aqui, nada mais, nada menos aqui, ó, deixa eu mostrar aqui para vocês, que é o Panda não, que é o Mouse GG Pro, tá? É esse aqui o aplicativo, tá? É um aplicativo gratuito, tá? Você vai baixar ele, vai ativar ele, tem um vídeo ensinando aqui tudinho certinho como ativar, são as telas dele. Cara, tá muito bacana e é isso que eu vou estar mostrando aqui para vocês, tá? Se vocês quiserem, depois eu trago um vídeo aqui ensinando como ativar ele e fazer um mapeamento. Então, essa aqui é a tela dele, do jogo, onde você adiciona aqui os jogos. E aqui é a tela aqui do jogo, beleza? Então, esse aqui vai ser o jogo que a gente vai estar testando, tá? Deixei minha bateria aqui, já tá fraca. Mas a gente vai tentar fazer aqui esse videozinho aqui, 5% de bateria só, mano. Eu acho que vai dar tempo de eu mostrar aqui para vocês como é que tá a sense dele aqui dentro. Tá, já tá mapeada aqui minhas teclas. Vamos entrar aqui no modo gladiador rapidinho, só para eu mostrar aqui para vocês como é que tá a sensibilidade desse mobilador, mano. Tá muito da hora, mano. Tá muito bom, velho. Eu tô gostando dele. Primeiro porque ele é gratuito, velho. Isso aí já é bom demais, né? Vamos pegar aqui já a águia do deserto. Não gosto de jogar com a águia do deserto, mas eu pego para dar uma chance pro cara que vai jogar comigo, né, mano? Sim. Às vezes o cara é bom de águia do deserto, pelo menos ele já ganha logo as duas primeiras. E depois eu tento recuperar, né? E aí vocês vão estar vendo aqui, ó, minha mão, aqui, a movimentação, pra vocês verem que tá bem da hora. O cara tá vindo aqui por cima aqui, ó. Eita, só peito. Eita, caralho, vou morrer. Surprise, motherfucker. Morri. Sorte que ele parou ali pra tentar relar um kit, mas pô, parar pra tentar relar um kit na minha frente, velho. Aí você pediu pra levar o famoso. Será que foi peito, né, mano? É a verdade, não minto. Tá ali daquele outro lado ali. Nope. E o capa, mas vocês viram, galera, minha mão aqui quase não tá subindo, mano. Eu tenho que subir mais assim, ó. Eu tô só clicando e segurando, não tô subindo, velho. E aí fica ruim. Agora ele provavelmente vai pegar aqui uma arma de um tiro ou pode segurar dedo. É SVD, né? Sabia? Ai, que maldade, cara. Isso você faz. O problema é que eu sou cegueta, mano. Eu não vi o cara ali, mano. Eu só vi depois. A roupa dele ainda pra mim tá ruim ali. Por isso que eu jogo no emulador, mano. No emulador a tela é grande. Ó. Não tinha visto o cara ali. Ainda consegui matar ele, velho. Eu sou muito cegueta, mano. Não dá não, velho, de jogar desse jeito. Eu tenho que ficar com carona lá na tela, velho, pra poder enxergar o cara, velho. Eu tiro na cabeça, ainda deu um capa ainda. Ah, essa vai ser a minha melhor figarice. Porra, né? Que cara burrinho, hein? Esse é o tal do mula. Aí não deu, velho. Aí foi Freud, hein? Deixa eu mostrar aqui outra coisa também, ó. Entrando aqui nas configurações, olha só que legal, mano, que ficou agora. Você vem aqui em definições. Nós temos aqui configurações básicas, que é para você mexer aqui, mostrar o caminho do toque do mouse. Você vai fazer assim, ó, aí vai aparecer para onde o mouse está indo quando você estiver clicando, tá? É GG mouse transparente, tá? Aqui, ó, vai ficar as teclas transparente. Mostrar o HUD aqui vai sumir as teclas de uma vez. Aqui é a cor das teclas que fica na tela, você pode escolher aqui as cores. Tá? Aqui a taxa máxima de polling rate do mouse, o meu tá 125, mas você pode pôr mais se você quiser. Eu deixo padrão aqui, tá? Aqui é a sensibilidade do ponteiro do mouse, a setinha na tela, tá? Não é o ponteiro do mouse lá dentro do jogo, é a setinha aqui na tela. Por exemplo, se eu colocar aqui máximo, ó, eu movo bem pouquinho o mouse. Se eu colocar já aqui mínimo, ó, aí já, ó, ficou bem mais pesada, tá vendo? Aqui é a sensibilidade do ponteiro, só do ponteirinho aqui na tela, tá bom? Eu deixo aqui entre 5 e 6 aqui, acho que fica um... para movimentar legal aqui o mouse na hora de lutear, principalmente, tá? Aqui o tamanho, olha lá, grandão, que você diminui, pode deixar menorzinho assim.
fica a seu critério. E aqui os estilos, já tem uns aqui pré-definidos. Temos esse aqui, o branquinho. Tem esse aqui que é a setinha. Tem esse aqui que já é uma setinha mais gorda. Tem esse aqui que já é uma ponteira preto. E aqui você personaliza para colocar a seta que você quiser. Você baixa a imagem e coloca aqui como seta, tá? Isso aqui nas configurações básicas. Aqui no contador de FPS. Se você quiser ativar aqui um contador de FPS, ver quantos FPS está dando no seu jogo, você ativa aqui, ó. E aparece aqui embaixo, ó. Tá, o contador de FPS, que é quantos FPS tá, ó, 60. Aparece aqui o ping da internet, da velocidade da internet, quanto que tá sendo passado, a porcentagem da bateria, tudo aparece aqui, beleza? E também tem isso aqui, fixar o painel, e aqui esse outro máximo. Isso aqui eu achei bem interessante. Outra coisa legal também aqui, no caso, para você mexer na sensibilidade X e Y, você vai vir aqui em editar, tá? E você vai procurar aqui o botão ver. Aí você clica duas vezes no botão V e aqui você edita a tecla que você quer para suspender o mouse. No meu caso, eu uso a letra Q. Se eu apertar o Q, a setinha vai sumir lá no jogo. Você pode colocar outra tecla que você queira, tá? E aqui que a gente tem a sensibilidade, tá? Sensibilidade horizontal, que é a de lado, e a vertical, que é a de subir o capa, tá? Aqui você vai mexer nessas daqui para você achar melhor. E aqui a aceleração do mouse, beleza? Assim que você vai estar. A tecla de atalho da chave, sensibilidade do mouse, sim, beleza? Então é isso, moçada. É um videozinho rápido, porque a bateria aqui tá acabando, né, do celular. Vocês viram ali que tá em 2%. Só para mostrar para vocês que esse mobilador tá muito bom, galera. Então, link para você baixar vou deixar na descrição ou no primeiro comentário fixado. Deixa o like e comenta se você tá utilizando esse GG Mouse Pro ou se você tá utilizando o Panda, beleza? E depois eu vou trazer um outro vídeo aqui mostrando como você fazer o mapeamento, como você configurar do zero, fazer ativação e tudo mais desse emulador, desse mobilador, beleza? Deixa o like, tamo junto, é nóis, valeu, fui!